Boa noite, meus queridos. Estamos aqui com mais um podcast Live Maromba. E hoje eu vou trazer vários assuntos aí para vocês, é, mas eu vou tentar fazer isso de uma forma bem rápida, bem coloquial, de fácil entendimento. Porque são assuntos importantes. É, nós vamos começar aqui por um borburinho aí que começou no mercado de suplementação, referente aí ao canal Metrópole, né? que está apostando aí o ranking das creatinas, das creatinas aprovadas e as creatinas reprovadas que foram divulgados pela Benutri, tá? Primeiramente, eu gostaria de deixar claro como coordenador da Benutri que eu considero o canal Metrópole um canal amador, desinformado e que com essa pseudo repórter, jornalista, sei lá o que, ela divulgou eh, essas esses laudos das creatinas é, como se fossem recentes. E não são. Na verdade, se eles tivessem feito uma pesquisa, que eu acho que é o, que o mínimo que um jornalista ou um canal de notícias deveria fazer, os laudos eles foram feitos basicamente em 2022, alguns em 2023, e no final do ano de 2023 se pegou os resultados desses, dessas creatinas que foram analisadas em 2022 e 2023 e se criou um ranking, tá? Perdão, esse ranking é um ranking normal que vai mostrar lá a, as creatinas que tiveram maior teor de pureza até aquelas creatinas que não obedeceram as normas da Anvisa e ficaram abaixo da, das normas, que é de 20%. A, as, pela RDC, a Anvisa ela determina que a variação ela pode ser de mais ou menos 20%. Tá? Ou seja, para quem não entendeu. Vou dar mastigadinho. Pode variar para 20% a mais ou pode variar até 20% a menos. Mais ou menos 20%. Qualquer coisa fora desses parâmetros é considerado reprovado. tá? Outra coisa interessante é, que tem que se destacar é que o canal não teve o cuidado de ver os outros laudos que foram divulgados. tá? É, porque ele está promovendo fake news. O canal Metrópole está promovendo fake news. Inclusive, marcas reprovadas no, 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 no canal do Metrópole, que eles apresentaram ali, já foram regularizadas. E, inclusive, marcas que foram vítimas, que só foram descobrir que estavam sendo enganadas é, com os laudos da Benutri, que é o caso da Health Labs. A Health Labs, ela recebeu creatina falsificada do seu importador, recebeu laudos falsificados do importador, importador esse que na época era a Orgolabs, que fornecia até para multinacionais, certo? Eles vieram a público, processaram a Orgolabs, comprovaram que o produto era falsificado, comprovaram que os laudos que eles recebiam do seu eh, fornecedor de matéria-prima era falsificado, se comprovou que a Orgolabs estava vendendo produtos falsificados para outras empresas, certo? E a Orgolabs ela foi fechada. Inclusive, tem vídeo divulgando é, é, um, um podcast que foi feito aqui com os proprietários da Health Labs. A creatina reprovada foi a gourmet, não foi a pura, como eles estão dizendo ali, como eles informam o caso da, da, da creatina pura da Health Labs. A Health Labs não processou a Abenutri, pelo contrário, foram correr atrás para verificar o que, que tinha acontecido e foi descoberto que o produto era falsificado, que os laudos eram falsificados. O que, que uma empresa séria fa faz? A empresa denunciou a Orgolabs, que era o fornecedor de matéria-prima a Anvisa, denunciou a vigilância sanitária, denunciou a delegacia de crimes contra o consumidor, acionaram judicialmente a empresa, foi comprovado os crimes da Orgolabs, a Health Labs retirou todos os seus produtos do mercado, certo? É, inclusive, o produto foi feito reanálise por mim sim, e pela própria Copenutri, que é uma empresa privada que faz certificação é, da qualidade desses produtos, no caso de creatina e whey protein, e recebe uma certificação digital, um selo de certificação digital, obedecendo os padrões é, de laudos que a própria Benutri segue. E foi tudo regularizado. Então, assim, o, o, a questão aí da, do canal Metrópole, além de dele estar promovendo uma notícia que ela é que ela é já ultrapassada, ela é uma notícia antiga, tá? Está promovendo fake news também. Eu aconselho ao canal Metrópole a acionar o seu departamento jurídico, pelo porque pelo que me consta, vocês vão ser processados pelas informações errôneas que vocês colocaram ali. O mesmo ocorre com o caso da FTW e outras marcas ali que foram expostas, tá? Então, fica aqui a atenção é, ao canal Metrópole, quando for divulgar, fazer as suas pesquisas. Aproveitando o ensejo, senhores, eu gostaria de informá-los que a Abenutri vai realizar uma nova leva de laudos, tá? A previsão que essa nova leva de laudos esteja pronta em julho, tá? Eu, como coordenador da Benutri, eh, sou o responsável na seleção das marcas. Qual que é a minha função? Eu seleciono as marcas que vão ser eh, laudadas, tá? que vão ser verificadas eh, em questão de concentração dos produtos que se informam na informação nutricional e também na questão de rótulo. Muito importante, eu gostaria de salientar que no ranking que foi divulgado na época, tem gente. Tem jornalista, que é uma pouca vergonha. Jornalista não sabe ver um, um, um simples ranking divulgando se o produto foi aprovado na concentração do suplemento ali informado ou se ele foi reprovado simplesmente porque ele cometeu algum erro na parte da rotulagem. Teve jornalista que eu verifiquei aí de outros canais que falou que é, 90%, 80% das marcas tinham sido reprovadas. Não. É, basicamente a maior parte ou basicamente a grande quantidade que foi analisada ali de marcas foram 84 marcas mais da metade foram aprovadas o que foi reprovado uma boa parte foi na questão de rotulagem ah porque o cara colocou alguma informação que não poderia ou porque é, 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 ele não estava obedecendo a questão das letras que são exigidas lá tem que ter um tamanho correto é, tem que ser em negrito, não pode ser em negrito, são coisas simples. Que basicamente, na minha opinião, são desnecessárias informarem. Mas tem que ser informado porque são normas da, da, da Anvisa. Então, quando a Benutra, ela faz os laudos, ela segue as normas da Anvisa. Certo? Não interessa o que eu acho correto ou o que eu não acho correto. Quando você faz o laudo, você tem que seguir as normativas. As resoluções da Anvisa, que é o órgão que fiscaliza e que determina o que é certo e o que é errado. Correto? Eu acho que a questão aí do canal Metrópole, eles deveriam ser um pouco mais profissionais, deveriam pesquisar melhor aquilo que eles vão abordar, que eles vão anunciar, entendeu? E, se fosse o caso, até entrar em contato né? é, nas suas pseudo-informações ou reportagens. É, com os responsáveis pelas informações que eles estão colocando à disposição na internet. Então fica aqui a minha decepção com o canal Metrópole, pelo seu profissionalismo raso, limitado e pela sua desinformação. Outra questão que eu gostaria de abordar aqui, que foi, é, foi falado até na no programa do Gorgonoid, né? gorgonóide falou aí o programa dele também sobre a mesma questão do canal Metrópole e eu gosto do, do canal do gorgonóide nós conversamos e nos respeitamos mas não é por isso que eu sou obrigado a concordar é, com tudo que ele fala Então vamos lá ele comentou no canal dele que ele acha que a associação é, nunca vai moralizar o mercado porque o mercado é uma zona concordo concordo com você o mercado é uma zona, porque nós, nós não temos ninguém que fiscalize, tá, Gorgonoide? E tem um detalhe muito importante: é, quem começou essa zona não foi a Benutri. Quem começou essa zona foi uma outra associação, que eu não vou falar o nome, que eu não posso falar o nome, tá? Que quando eu comecei a fazer os laudos, é, me chamou para conversar entre, pare entre quatro paredes, né, privadamente. Dizendo para mim fazer um trabalho em conjunto com eles, mas que eu não poderia fazer os laudos dos associados que estavam com eles na época. Que eu só poderia laudar quem não era associado. E que os associados que apresentassem problemas de irregularidade, que eles iriam resolver internamente. O pau que bate em Chico, bate em Francisco também. Para mim não serve. Recebi propostas de dinheiro, recebi propostas de propina, não aceitei, isso foi em 2014. E essa associação nunca fez nada pelo mercado de suplementação. Essa associação que eu não posso falar o nome. Com o trabalho que eu desenvolvi de 2013 até 2021, eu recebi o convite da Benutri para fazer parte do programa de automonitoramento como coordenador. Eu aceitei. Tá? A partir do momento que eu aceitei esse convite, Gorgonoide, é, essa associação começou a promover laudos de marcas que não faziam parte da associação. E esses laudos não foram levados a sério no mercado. Isso que eu estou te falando é algo que você provavelmente não sabe porque você não participa do mercado, como eu participo internamente, que é a questão dos grupos de lojista. Eu participo dos maiores grupos de lojistas do Brasil inteiro. Todo mundo sabe que essa associação, que eu não posso falar o nome, forjou laudos. Inclusive, teve uma CEO de, um, de uma grande empresa de suplemento que ela fez um laudo de uma creatina, postou a imagem dessa creatina com uma imagem totalmente distorcida, com informações que não existiam. Jogou esse laudo no grupo de representantes da empresa dela e mandou visitar os revendedores e distribuidores dessa marca. Sabe por quê, Gorgonoide? Porque a marca estava incomodando ela numa determinada região do país, que, se eu não me engano, era na época. Eu não lembro se era no Espírito Santo. Eu sei que era lá, lá, lá para o Nordeste. E quando a Benutri fez os laudos, essa marca ela entrou nas análises. E eu fiz análise dessa, dessa creatina também. E ela estava aprovada, não tinha nada de errado com ela. Ela apresentou, sim, alguns erros na questão de rotulagem, mas a questão de concentração não foi apresentada. Essa CEO em questão não veio a público denunciar a marca, não veio falar para os consumidores que a marca estava irregular. Pelo que eu sei, eu não recebi nenhuma denúncia dessa marca dentro da Anvisa. Agora ela soube pegar os representantes com um laudo feito lá de que forma e sair queimando entre os lojistas. Eu tenho conhecimento disso. Os lojistas no Brasil têm conhecimento disso. Você não tem. Você falou sobre não confiar a questão da Benut, porque o Marcelo é uma pessoa, é o presidente da Black School. O Marcelo é o presidente da Black School e é o presidente da Benutri. E muita gente gosta disso porque sabe da retidão do Marcelo. Tá? É, quando eu fazia os laudos, ninguém questionava a veracidade, porque eu desmascarava o pessoal, boa parte às vezes, nos processos que eu, que eu respondia. E eu sempre falei para o público que ninguém é obrigado a acreditar em mim. Basta você mesmo fazer os seus próprios laudos. E quando a Benutri começou a fazer o trabalho do PAN, que é o programa de automonitoramento, é com o intuito que as empresas saibam que existe uma associação que está fazendo laudos e que vai divulgar. E que se essa empresa estiver fazendo merda, é, ela vai ser exposta. Porque esses laudos são feitos e são todos encaminhados para a Anvisa são todos encaminhados para a gerência da vigilância sanitária. Gerência Nacional da Vigilância Sanitária. E a Benutri, como associação, ela tem o direito de expor isso, assim como eu fazia sozinho. A diferença, Gorgonoide, é que com a Benutri eu não tenho o poder financeiro que eu tinha antes sozinho. Porque antes eu soltava laudo, eu fazia lá 10, 12, 15 laudos sozinho, de forma privada. E peitava tudo. Quando a Benutri me chamou para fazer esse trabalho, foi para dar continuidade. Ao programa de automonitoramento e levar mais informações para a Anvisa. Tanto é que nós fomos até a Anvisa. Fui eu, fui o Marcelo até a Anvisa, falamos com os diretores da Anvisa, falamos com o presidente da Anvisa. Tem imagens, tem fotos que foram foram divulgadas. Levamos todas as informações, é, o, que, o que precisa ser feito no mercado de suplementação. Então, assim, com o trabalho que eu comecei a desenvolver como coordenador dentro da Benutri, Graças ao trabalho do Marcelo, eu tive apoio é, de Ministério Público, eu tive apoio é, de vários órgãos que antes eu não tinha. Porque nós fazemos pautado na realidade, pautado na verdade. E o mesmo que eu falava no meu programa, quando eu fazia os laudos sozinho, eu falo agora perante a Benutri. Ninguém é obrigado a acreditar nos laudos da Benutri, nem você. O lojista, o consumidor que não acreditar no laudo da Benutri, referente a alguma marca, ou você mesmo, enfia a mão no bolso, compra o produto, segue o protocolo, que é você comprar três produtos iguais, tá? com nota fiscal, bonitinha, no mesmo local, manda para análise e verifica. É simples. Lá atrás você até pode dizer: ah, o pessoal não faz isso. É, lá atrás o pessoal não fazia isso, hoje faz. Hoje você vai encontrar lojistas que só colocam produtos dentro das suas lojas antes de fazer laudo. Tem já, graças a Deus. Vários lojistas fazem laudos, mas preferem ficar no anonimato. E aí o que, que eles fazem? Eles mandam a informação para mim: ó, oh, Félix, tal tá marca que eu analisei e não passou. Estou te passando a informação, os caras vieram me oferecer aqui, ó, não deu. É, na questão é, do mercado ser uma zona, concordo, e essa zona tem vários, vários motivos. Porque nós temos aí dois ou três é, é, marcas de suplemento que se acham donos do mercado e não são. O mercado de suplemento hoje no Brasil tem mais de 600 marcas. Não oficialmente, mais de 800 marcas. E o mercado de suplemento não se resume a meia dúzia de marcas tradicionais como duas que eu não posso falar o nome e a Growth. Sabe por quê? Porque nós temos marcas de suplemento hoje, gorgonoide, que não são tão conhecidas, porque não tem o poder financeiro que essas marcas têm, mas tem um padrão de qualidade igual ou superior e com preços mais justos. Acredite você ou não. tá? Então eu só discordo de você nesse ponto. O demais que você falou está é, totalmente correto. E volto a falar de novo. Se alguém não acredita nos meus laudos ou nos laudos da Benutri, ou nos laudos da Copenutri é fácil. Faça como muitos lojistas hoje estão fazendo e até consumidores. Médicos me procuram, Félix. É, que laudo que eu faço aqui para verificar a pureza da creatina? Que metodologia eu utilizo aqui para fazer o laudo da Whey Protein que eu indico para meus pacientes? Graças a Deus o mercado vem mudando de mentalidade, sim. E isso só está sendo feito. Devido ao trabalho que eu iniciei lá atrás e graças a Deus ao é trabalho que a Benutri está fazendo hoje. E eu me considero uma pessoa de sorte de estar dentro da Benutri. Porque eu volto a falar: eu não teria é, condições de fazer financeiramente o que eles fazem hoje. De pegar lá 20, 30, 40 marcas de suplemento, pegar 84 marcas de creatina e fazerem os laudos. E os laudos têm prova, contraprova, duas contraprovas, metodologia. Tudo certinho, tudo bonitinho. E tudo isso é informado para as marcas que são analisadas. Que inclusive teve uma CEO de uma marca de suplemento que tentou desmentir que ela não recebeu nada. Foi vergonhosamente desmentida é, é, nas redes sociais pelo presidente da Benutri. Com e-mails que ela tinha respondido, que a empresa tinha respondido. É, ficou feio para a cara dela. Mas enfim. né Águas passadas. Volto a falar aqui. Quem não acredita nos laudos. Faça o seu laudo. É simples. Comprove. tá lá. Faça o seu próprio laudo e venha público, ó. A Benutri está mentindo. O Félix está mentindo. Faça você, Gorgonóide, dos seus próprios laudos. É barato. Pessoas como eu e você têm condições de fazer esses laudos. Laudo de creatina, você vai pagar o quê? então Um laudo de whey protein, para você verificar lá. Metodologia de Kildon, quantidade de carboidrato, proteína, gordura, umidade, cinzas, e mais a, a, a questão de, de amino-spiking. Eh, geralmente você utiliza como parâmetro a glicina e treonina, vai gastar o quê? Uns dois contos para mim e para você é barato. Não é? Só estou dizendo o seguinte: se não acredita, faça você mesmo seus próprios laudos. Muita gente hoje faz. É engraçado que não apareceu ninguém me desmentindo. Não apareceu ninguém desmentindo a Benutri. Ah, eu fiz o laudo aqui, ó. Tal tá produto, tá aqui o lote que eu comprei, prova contra prova, mandei para o tal laboratório, fiz a metodologia. Não apareceu ninguém, que incrível, né? Por que, que será? Por que será? Agora, empresa querendo é, é, jogar a sujeira para debaixo do tapete, isso aí é o que não falta. Liminar na justiça é o que não falta. Bom, falando em questão de ranking, como você falou, o ranking dos produtos é algo normal que é feito hoje. Ranking é, dos melhores alimentos, os piores alimentos, ranking dos melhores marcas de carro. É naturalmente você vai fazer um ranking de creatina que se você tem laudos à disposição, se tem uma grande quantidade de laudos para se fazer um ranking, se você tem uma grande quantidade de laudos para se fazer um ranking de, de proteínas, né? É, eu até vou pedir para a Benutri fazer um ranking de proteína, porque vai ser analisado também. E aproveitando o ensejo, novamente eu falo: a Benutri vai divulgar um novo ranking, uma nova leva de laudos, em julho. Está programado para julho. Como são muitos produtos, porque nós vamos aumentar em 10 ou 15% as quantidades de marcas que para serem analisadas, em se comparando com os últimos laudos que foram feitos, então pode ser que tenha algum atraso, pode ser que tenha algum atraso, porque é muito laudo para fazer. Né? Vamos verificar aí se vai ser distribuído isso em vários laboratórios, o que eu não acho legal. Porque existe uma variação lá no laboratório, essa variação ela pode chegar de, de, de 2 a 8% de variação, dependendo do laboratório. É algo interessante a, a se comentar, pelo que você falou, que eu também concordo. Quando você pega uma variação, por exemplo, no ranking de creatina, você pega lá, a creatina deu 99,1%, deu 99,2%, a outra deu 95%, até, até 90%. Você não falou, mas eu vou falar. Até 90% de, de, de pureza da creatina está excelente, irmão. Porque você não vai pegar todo lote com 100% de, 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 de pureza. Existe a variação de um lote para o outro. As empresas não, não conseguem manter esse padrão 100% sempre. Então, você vai pegar um lote, às vezes, ele vai vir com 98%. Às vezes, você vai pegar um lote, às vezes, ele vai vir com 95%, 92%, 97%. Agora, se passou de 10% da variação. Ah, tem 10% de variação. Deu lá 88, 89, 85%. Irmão, aí tem alguma coisa errada. 10% de variação numa creatina, ou até mesmo numa whey protein, para mim é um resultado excelente. Agora, mais de 10% tem que dar uma melhorada no controle de qualidade, ou tem alguma coisa de errado. Mesmo no padrão de 20%. Você imagina você receber uma creatina com 100% de pureza. Eu deixo essa creatina lá com uma diferença de 19% a mais e eu ganho ali 11% que eu retiro, eu vou retirando eu vou acumulando e jogando em estoque em outros produtos. Aí realmente já é algo que é feito de propositalmente, tá? A questão que você comentou sobre uma marca, sobre várias marcas aí que eu não posso citar o nome, tudo sentimental comigo. O que ocorreu foi o seguinte: quando foi feito se foi feitas análises, algumas marcas se dizem líderes do mercado e líderes de qualidade. Quando você informa que você é líder, que você é o pica, que você tá ali como o melhor do mercado é uma afirmação pesada é uma responsabilidade muito grande e você sabe que você não é é o marketing né e aí quando essas marcas são colocadas no ranking e elas não conseguem ficar nem entre as top 5 no ranking e nem entre as top 10 no ranking elas se sentem ofendidas, o ego fala mais alto, né? E aí entram alguns pedidos para não participar dos resultados ou não não poder divulgar o resultado dos laudos. É isso, meu amigo. Mas vamos lá. Continuando o programa. Nós vamos falar aqui dos laudos agora. Eu vou mostrar os laudos para vocês. Uh... Da certificação da Copenutri. A Copenutri, que é uma certificadora, ela faz análise dos produtos quatro vezes por ano. tá? A empresa ela quer ser certificada na creatina, a empresa ela quer ser certificada na Whey Protein. É, a Copenutri segue o padrão tá? é, das normas de análise e também é, da compra dos produtos para se. Si Dá essa certificação, onde você recebe um QR Code, o selo da Copenutri. Você acessa com o seu QR Code, com o celular. Você tem acesso ao, ao laudo é, na íntegra, né, 100% colocado. E a Dinamo, que já fazia parte da certificação da Copenutri, é, foi feita a certificação dela pela segunda vez, agora. tá? Ah, vocês podem ver validade marca Dinamo, lote. A questão da creatina. Creatina 3 mil miligramas. Resultado analítico bateu 3,07. Ou seja, sem variação. Essa matéria-prima da Dínamo, eles conseguiram uma matéria-prima que não deu variação. Parabéns para a Dínamo, parabéns para o fornecedor de matéria-prima deles. Foi aprovado. Pode passar. Ó, 100% de concentração. Perfeito. Quem quiser, só baixar o laudo no app da Copenutri, para ter acesso. Logistas, por favor, vocês têm obrigação de ter a Copenutri, para vocês não levarem gato por lebre. Pode passar. A outra marca, a Herbolab. Herbolab, a creatina da Herbolab também foi aprovada. Tá? Informa que tem 3 mil miligramas é, na dose. O resultado analítico deu 2,98. Foi muito bem aprovada. Pode passar. Deu ali 99,4% de, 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 de pureza da sua creatina, que é o que nós estávamos falando até agora há pouco. Pode passar aí a Herbolab. A famosa Master Whey. A Master Whey, inclusive, ela explodiu no mercado, ficou muito conhecida, porque era uma marca desconhecida. E quando a Abenutri a fez os laudos, foi a única marca que atingiu. 100% de pureza nos laudos da Benutri. E era uma marca até então desconhecida. Inclusive, se eu não me engano, eu acho que ela vende direto para o consumidor também. Resultado da sua creatina, 3 mil miligramas. Deu 3.03, 100% de pureza. Conseguiu aí uma matéria-prima excelente, sem variação, pode passar. Parabéns aí a Master Whey com 100% de concentração. Pode passar a flash. Nós temos aí a Wise Health. Wise Health, cara, é uma marca aí que está deslanchando. Tem vários produtos. A proteína deles é top, viu? Extremamente saborosa. Excelente a qualidade. Tem uma linha de produtos completa. Quem não conhece a linha da Wise Health, vale a pena visitar lá o site deles. Inclusive, eles vendem também para consumidor final. Informa que tem 3 mil miligramas na dose. Deu 3,05, 100%. Pode passar. 100% de concentração. Tem o selo da Copenutri. Só baixar o app. Flash sobe. Acabou. Esses são os quatro laudos que eu divulguei para vocês. Nós vamos ter mais laudos. Tem mais marcas adentrando a Copenutri que estão pedindo a certificação da Copenutri. Agradeço aí aos empresários, aos CEOs do mercado que querem mostrar a qualidade dos seus produtos. Não tem, vamos assim dizer, o poder financeiro de, das, das gigantes, mas se preocupam com o, os seus clientes, com seus revendedores, com seus distribuidores fornecendo um produto de qualidade. Tá? Vamos lá, vou entrar aqui num assunto o programa não é só para falar de suplementação. Eu vou entrar nesse assunto aqui porque eu vou mostrar para vocês o que é o mundo da rede social. Né? Nós, nós estamos acompanhando aí um mundo fictício, um mundo fantasioso das redes sociais, onde uh, as pessoas usam uma máscara e muita gente gosta e segue a máscara, mas não conhece o que está por detrás da máscara. Alguns anos atrás, eu fui crucificado. Alguns anos atrás eu fui crucificado porque em um podcast eu joguei indiretas que um determinado influenciador ele era envolvido com ilícitos, ilícitos pesados. E os caras me crucificaram. E alguns anos depois, esse influenciador virou escândalo nacional sobre aquilo que eu já tinha argumentado há dois anos atrás. Eu quero agradecer a mãe de Ná por ter me mostrado a visão né, e eu ter publicado isso a vocês. Não vou falar o nome do influenciador porque nem precisa. Tribunal de Justiça do Estado do Paraná. Nós temos aqui um cidadão, se veste bem, fala mansa, prega que é cristão, gosta de ler versículos da Bíblia, que o seu trabalho é de Deus, que ele é renascido em Jesus Cristo. Fala bonita. Eu vou dizer uma coisa aqui para vocês, senhores, toda vez que eu vejo alguém que começa. A falar de que fala muito de Deus, porque Deus me deu emprego, porque Deus me deu isso, porque a Bíblia, porque o versículo. Pagar de certinho tem coisa errada e vou mais a longe, não é só coisa errada não, tem podre mesmo, tem podre. Esse cidadão aqui que eu estou falando é o senhor Rodolfo. Agora eu vou dar nome aos bois, é o senhor Rodolfo. O cabrito berrou e como todo cabrito que berra e eu tinha prometido Oia, postar nome, tudo certinho. O senhor Rodolfo da Cruz Monteiro, esse processo, até então que eu saiba, é aberto, mas as informações que eu tenho, que parece que ele colocou um advogado com já com uma petição para que esse processo não seja mais aberto, né? vai ficar privado. Né? Para o pessoal não ter mais acesso a um dos processos que ele responde. O senhor Rodolfo aí é um reincidente da Lei Maria da Penha. O, o recém-nascido em Jesus Cristo tinha o vício de descarregar o seu estresse em mulheres, batia em ex-namorada, esposa, filha e assim por diante. Então, vou mostrar aqui para vocês: Rodolfo Cruz Monteiro Marins. O réu foi citado e apresentou resposta à acusação. Isso aqui é sentença, tá? Isso aqui que eu estou mostrando para vocês, ele já foi condenado, ele não tem nem que falar nada, ele não tem o que falar. Por isso que ele não se pronunciou nas redes sociais. O único pronunciamento foi o que ele fez. Ele citou lá um versículo, lá falando sobre Paulo, dizendo que ninguém pode falar do passado de alguém. Olha que interessante, né? Eu acho incrível que as pessoas fazem as merdas. Tra fazem traumas, violência, principalmente quando, quando se fala de mulher, ou essas mulheres são adolescentes, e depois o cara vem com essa premissa ridícula de querer se esconder atrás de Bíblia e de Deus. Passa aí, flecha, eu vou até abrir aqui que eu vou ler aqui pro pessoal. Pode passar, você consegue subir aí? É, vamos lá. Não, abaixa. Outro sim, além dos relatos apontados, salientas é a presença de laudo pericial, que indica que a vítima sofreu lesões físicas de natureza leve, compatíveis com as agressões narradas. Volta. Confirmou a réu. Confirmou que o réu guspiu no rosto da ofendida. A agrediu fisicamente, jogou uma faca em sua direção, verbalizou também que o réu já havia agredido fisicamente a vítima anteriormente, não era a primeira vez que ele fazia isso, e cumprimentou que ela, que ela restou traumatizada em, reação, em razão dos ataques, nunca mais desejando vê-lo. Tá, tá, ruim aqui, gente. Eu vou, ler, eu vou ler, por aqui que fica melhor para vocês, tá? Por aqui fica melhor pra mim. Aqui, ó. Aqui, gente, punitiva, pretensão. Restou identificado que rodou fora réu nas circunstâncias indicadas na denúncia durante discussão com sua filha. Não vou falar o nome da filha. O processo, por enquanto, está aberto até o advogado dele é, conseguir retirar, porque está aberto para todos vocês verem. Tem os dados aí para vocês verem. A sua filha, acerca do uso destas. Uh, Vamos lá. Discussão com sua filha Giovanna acerca do uso destas de mídias sociais. A agrediu fisicamente por mais de uma vez, puxando seus cabelos e segurando pelo pescoço, desferindo-lhe tapas, socos por todo o corpo e ainda guspindo nela. Durante este período, Rodolfo também a ameaçou a ofendida, afirmando que iria matá-la. Ainda jogou uma faca em sua direção. Os fatos acima estão bem demonstrados nos autos, notadamente diante da prova oral colhida. Boletins de ocorrência, exames de corpo de delito. Tá? O senhor Rodolfo, nesse processo aqui, ele foi condenado por agressão, foi condenado por ameaça. É reincidente várias vezes na Lei Maria da Penha, gosta de bater em mulher. Tem condenações aqui de meses, tem uma outra condenação é, no semiaberto, de um ano e alguma coisa, mas foi revertido é, em sursi, está em sursi, e prestava serviços comunitários aí de 360 horas. Tem nove BOs, parece que 12 reincidências, alguma coisa assim. Agora, o que mais me deixou chocado... Tipo, você já, se, você já se choca com um pai que faz isso com a filha. Né? E ela relata que o motivo foi por ciúmes, porque ela não queria deixar ele acessar as mídias sociais dela. Ele pediu o celular para ela, falou que ela não ia dar, e foi lá e fez um UFC na filha. O cara daquele tamanho fez um UFC na filha. Tem um depoimento da ex-namorada Desse cidadão que é algo nojento, cara. É algo nojento. Compareceram nessa delegacia as testemunhas acima as qualificadas noticiando que são irmã e genitor da vítima a qual deu entrada no hospital universitário. Em virtude de um chute desferido pelo companheiro dela, acima qualificado como autor, que provocou o rompimento da alça intestinal da vítima. Meu irmão, para você dar um chute, para você romper a alça intestinal de uma pessoa, é uma bicuda. E é uma bicuda violenta. Isso ele fez com a ex-namorada dele. Necessário intervenção cirúrgica naquele noso, nosocômio. Informam ainda que a vítima inicialmente mentiu, dizendo que fora vítima de roubo, mas em conversa com o médico que a atendeu, desmentiu a versão original, o que ensejou a orientação das testemunhas pelos assistentes social, o hospital, para que elas comparecessem na delegacia para a elaboração do boletim de ocorrência informa ainda que não é a primeira vez que a vítima sofre agressão física por parte do autor, mas ela não consegue colocar um ponto final na relação doentia que tem com ele, ou seja, relacionamento de namoro. O cara é um crápulo, é um escroto, mas como assim não consegue terminar um relacionamento desse? É o que Questão psicológica? A pessoa fica traumatizada e não consegue sair fora, fica aterrorizada? É isso? Acho que é isso, né? Só pode ser isso. Testemunhas foram orientadas a entrar em contato com o grave centro de referência e apoio à vítima de violência, se desejar, situado na rua Barra Funda, Cras Butantan e Hospital Municipal Mário De Guine. E assim por diante. E aí depois tem a ficha criminal, porque o senhor Rodolfo tem RG criminal, tem as sentenças do senhor Rodolfo, né? 12 processos, 9 com B.O., gente finíssima. E tudo isso é, já decorre de anos, de anos. E essas sentenças são sentenças recentes, de 2022, inclusive ele ainda deve estar cumprindo é, ou terminou de cumprir agora. Ah, os serviços de, que ele foi colocado pelo SurSis, fez um acordo com a justiça para não ir para a cadeia, estava em liberdade de semi-aberto, foi convertido para SurSI para a prestação de serviços sociais. O que, que eu quero dizer com isso? Mas por que, que você está falando isso? Porque você que está aí do outro lado das redes sociais, você não vê o que nós vemos aqui atrás. Pessoas igual o Rodolfo, ou piores, estão hoje nas redes sociais. E vocês, ó, aplaudem. Cara, a rede social e esse mundo que, infelizmente, me colocaram dentro, que é o meio maromba, que eu nunca, nunca fui marombeiro, me colocaram por causa dos laudos do trabalho que eu faço de suplementação, é podre. É nojento, é escroto. É escroto. De vez em quando eu solto aqui algumas fofocas para vocês, só para vocês terem noção do que é esse meio. E eu estava conversando com, com um amigo, ele falou assim: que eu, eu sou obrigado a concordar, não, não é questão de ego, não. Eu sou um mal necessário. Quem gosta de mim, ótimo, quem não gosta, tô nem aí. Porque eu vejo muita gente é, que foi defender esse crápula, foi defender o crápula, um cara que só espanca mulher, um cara que deve ter causado um trauma violento na filha. Espero que ela já tenha já tenha se curado desse trauma. E já que ele prega tanta palavra de Deus, eu espero que ela já tenha dado perdão para ele. Que isso seria um verdadeiro milagre. Mas eu acho incrível a quantidade de pessoas hoje que vem em redes sociais aí, principalmente Instagram, que faz um monte de merda e se esconde atrás de Bíblia, de conversão, de renascimento em Jesus Cristo. Perfeito, você tem que renascer em Jesus Cristo mesmo, você tem que mudar de vida, você tem que ser uma pessoa decente. Mas todo mundo que eu vejo que realmente se converteu, ele não esconde os seus podres. Ele fala dos seus podres. Ele assume os seus podres. Eu já vi vários depoimentos. Ó, oh, me converti, tô aqui para falar para vocês a vida que eu levava antes, para que vocês carreguem de experiência, para que vocês não façam os mesmos erros do que eu. Olha, vocês sabem o que, que eu fazia? Eu descarregava minhas frustrações nas mulheres que conviviam comigo. Eu espancava elas, rompendo até o intestino delas. Eu agredi minha filha, guspindo na cara dela, socando ela, chutando ela. Ameaçando ela de morte. E eu não quero que vocês façam isso. Sabe por que eu fiz isso? Porque eu era um babaca, porque eu era um retardado. Esses caras têm uma conversão verdadeira. Eles não ficam se utilizando da conversão, ou de, ou de ser cristão, ou de ser evangélico, ou de ser católico, ou a PQP, para se esconder. Dos seus erros. E esse mesmo cidadão, ele já vem saindo de várias empresas com vários problemas, que eu não vou citar aqui, porque não vem ao caso de pessoas que tentaram ajudar ele e ele só fez merda. E aí depois se apresenta nas redes sociais, mentindo, pagando de inocente, de que eu sou amigo de todo mundo. E de que eu sou cristão. E na verdade é um tremendo de um FDP. Eu resolvi aqui. Postar isso aqui. Para que vocês acordem. Sobre o que é a realidade por trás das câmeras. Eu não sou santo. Nunca fui. Se for ver meu passado lá atrás. Rapaz do céu, eu aprontei pra caralho. Aprontei pra caralho. Ainda bem que hoje eu estou com 50 anos de idade e na época que eu aprontei não tinha celular, senão estava fodido. Mas eu odeio quem usa o nome de Deus, quem usa a Bíblia, quem usa versículo, um FDP desse, que usa, usa tudo isso para esconder os podres dele. E é óbvio que dificilmente você vai falar algo correto ou venha a público. Porque você tem condenações. Você não tem mais o que falar. Ah, eu. Ah, vou falar a minha versão. Versão do condenado. O programa encerra por aqui. Muito obrigado a Growth Suplementos, por patrocinar esse programa. Muito obrigado a Copenutri por patrocinar esse programa. Muito, muito obrigado a. Todos vocês que me acompanham, que me seguem, e por favor divulguem esse vídeo aí para os outros canais. No Instagram, no seu Instagram. Quem quiser informação, aqui tem informação séria. Não tenho rabo preso com ninguém. Se tiver que responder processo, eu vou responder processo. Tô nem aí. Um abraço.